a passionate project is Brazil. Brazil is this. It's heart, it's soul, it's professionalism. And we're here in Hollywood this year. And thank you so much for being here with me. We have amazing talent. We have the best of my country here to show what we're ready to bring to Hollywood. This festival is to be a adventure, a bridge between what we have to offer in our country and what we want you to see, which is the best of the best. As Maltratadas, o filme da Ana Campina, que filmámos o ano passado. Está a ser o máximo. Pronto, foi um trabalho muito prazeroso de ser feito, gostei imenso, aprendi imenso. Foi uma equipa muito internacional, brasileiros, portugueses, americanos. Foi muito interessante trabalhar nesse sentido. Começando agora uma nova novela do Silvio de Abreu, 17 de maio, Passione. E estou muito feliz de estar vindo aqui no festival e poder estar aqui junto com o João Miguel, que é um dos atores que eu mais respeito e que tive a possibilidade de trabalhar junto. E espero que esse prêmio seja muito bom para nós dois. Oi, pessoal de Portugal, eu sou o Reinaldo Giannettini e estou aqui em Los Angeles, no Festival Brasileiro, mostrando alguns filmes da gente. Eu acho de uma importância enorme esse diálogo com o mundo, mostrando o nosso trabalho, esse intercâmbio de profissionais que querem contar a sua história e mostrar o seu trabalho. Então é muito bacana estar aqui. Eu estou no Brasil fazendo novela agora, infelizmente não estou fazendo nenhum filme, mas eu tenho uma paixão enorme pelo cinema. É isso aí, beijo para vocês. Em Portugal, a gente está aqui em Hollywood, no Egyptian Theater, onde acontece o Hollywood Brazilian Film Festival, que vai mostrar a exibição do As Maltratadas, que concorre ao melhor filme de curta-metragem. E eu estou com um time de profissionais aqui. Eu começo o bate-papo com a Thalise Sayeg, que é fundadora e produtora do Hollywood Brazilian Film Festival. Obrigada, Thalise. Me conta como está sendo a abertura do mercado de filmes americanos aqui em Hollywood, assim, para filme brasileiro, para filmes estrangeiros. Como você, como fundadora do festival, vê isso? O propósito do festival sempre foi abrir portas para o Brasil, mas no fundo eu sempre quis abrir portas para a língua portuguesa. E para mim é uma grande honra começar essa aventura com a Ana e com o filme As Maltratadas. Vai ser o meu primeiro filme de uma diretora mulher portuguesa. E eu acho que a gente vai abrir mais essa porta e mostrar que somos um e que temos muito espaço aqui a ser conquistado. Hoje a sala cheia para o filme dela vai mostrar que estamos aqui para ficar. Agora a próxima pergunta vai para a Ana Campina, que é a diretora do As Maltratadas. Ana, como é ter o teu filme aqui em Hollywood, a tua primeira produção luso-brasileira? E como que foi dirigir esse filme? Foi uma experiência bastante gratificante, porque tive a possibilidade de juntar uma equipa brasileira, um elenco brasileiro, uma equipa portuguesa, um elenco português, e no total éramos 84 pessoas, uma equipa muito unida, muito coesa, o que prova que o juntar esforços e este grupo de duas culturas tão próximas, que é o Brasil e Portugal, pode gerar um projeto com tanto sucesso como As Maltratadas está a ter. Acho que é um exemplo a seguir, que é as coproduções de língua portuguesa, neste caso Brasil e Portugal.
foi fantástico, está a ser, e é maravilhoso poder estar aqui a partilhar e a comungar também com os nossos irmãos brasileiros, com tanto carinho que nos receberam no festival Hollywood Brazilian Film Festival aqui no Egyptian Theatre. É um grande sucesso, porque As Maltratadas está na meca do cinema internacional. E Ana, você tem alguns projetos para o futuro? Eu estou a acabar o script, portanto o guião, do meu próximo filme, que se chama Stolen Moments, Momentos Roubados, e é um feature. E pronto, o projeto As Maltratadas permitiu-me não só desenvolver alguns conhecimentos, que espero que no futuro possam ajudar-me a produzir o filme Stolen Moments, que também gostaria de contar com presença brasileira, portuguesa e neste momento também com atores americanos.